Ora, temos aqui uma salada gamer. Qual é os ingredientes, filha? Ovo é o branco, atum é o castanho, o verde é a salada e o laranja é a cenoura. E o vermelho que está por cima é ketchup. E leva também massa, para acompanhar, claro. Que está aqui. Então, massa fuzil e ou lacinhos, por acaso temos utilizado lacinhos. Um pacote de salada. Mista, com várias coisas que o gostarem. Ovo ralado, eu também gosto de juntar um bocado de alho. Atum. Epá. Ketchup. Ah, ketchup. E temperar também com azeite e com vinagre. E, claro, uma bela de uma sobrejola. Aqui uma super wok para acompanhar. Vamos lá. Segurei. Segurei. Ora, uma bela de uma sobrejola. E cá vamos nós. Vá, podes começar. A cerveja é para mim, a miúda não bebe cerveja. É mais ti, ok? Não, vamos começar. Bom apetite.